Opa, quem tá ganhando dropzinho, quer ganhar codiguinho, quer ganhar diamantes, quer ganhar personagens, quer ganhar qualquer presente no seu Free Fire agora. Então vai aqui na descrição do vídeo ou comentário fixado, baixa o aplicativo da Buia e me segue lá porque tem live todos os dias. Sim, você vai entrar no link, vai baixar o aplicativo, em seguida, depois de ter baixado, você vai entrar aqui, vai vir em perfil, vai criar sua conta. Tá? Depois de ter criado sua conta, você vai vir aqui em ao vivo e vai pesquisar pro JFF, vai encontrar o meu perfil oficial aqui, ó, o primeiro, tá? Você vai clicar aqui e vai clicar aqui, ó, em seguir, tá? Clicou em seguir, ativa as notificações para você receber notificação das lives e fica ligado, assiste as lives que você vai ganhar, olha só, de codiguinho, diamantes, presentes e muita coisa no seu Free Fire. Então vai logo agora e aproveita, hein? Quem conseguir na buia, comenta, eu segui lá. Oi, gente, eu sou o Jauchi, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago para vocês novidades do Free Fire. Tem muita coisa da hora chegando para vocês, então já assiste o vídeo até o final para você não perder nada. E antes de tudo, rapaziada, já desafio você deixar o like no vídeo, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta muito sobre ideia que eu vou estar mandando aquela recarga para você. E se você quer aí, ó, ganhar codiguinho e ganhar diamantes de graça, vá aqui no site do comentário fixado, nos dois sites, entra lá e pega agora, tá? Aproveita, tem codiguinho e diamantes para vocês no site, tá? Ó, lembrando também, faço live todos os dias na Buia, tá, rapaziada? Se você não assiste minhas lives lá, vai assistir. Se você quer que eu gime a sua conta, quer codiguinho, quer muita coisa da hora, quer jogar comigo, cola na Buia, tá? O link tá aqui na descrição e comentário fixado também pra você participar das lives, fechou? Bom, rapaziada, olha só, chegou hoje aqui no Free Fire a recarga da Asa Delta Flamejante, tá? Recarregando um diamante, você vai ganhar essa granadazinha, recarregando 500, você vai ganhar essa Asa Delta Flamejante, tá? Lembrando, você pode fazer aquela recarga lá na Smilione, o link tá na descrição, melhor loja pra você fazer sua recarga. Além disso, de você comprar os diamantes mais baratos, né, você vai ganhar um bônus, tá? Ou só você apontar o seu celular aí pro QR Code que tá na tela do vídeo aí, ó. Esse QR Codezinho que tá lá em cima, tá? Aponta aí que vai direto pro site e você pode fazer sua recarga agora, fechou? Smilione, melhor loja pra vocês, tá? Olha só, passando aqui, chegou também a nova personagem extrema, né? Ela tá aqui agora pra você poder comprar na loja. Ela tinha chegado pro evento de recarga, mas agora ela veio pra loja aqui pra você poder comprar a personagem, tá? Tem um bazar de prêmios, que isso aqui você já sabe que tava acontecendo. O dia das mães aqui, que é a parte do dia 3, né? O evento já começou. Você já pode estar pegando as recompensas aí, pegando os tokens, pegando tudinho aqui pra vocês. Inclusive pegando personagens de graça aqui, ó. Você pode escolher, né? Jogando 30 minutos no dia 9 aí do dia das mães, né? Você pode estar pegando um personagem de graça aí, jogando apenas 30 minutos do Free Fire. Comenta qual das personagens você vai estar pegando aí no seu jogo de graça, tá? Além disso, também em breve vai estar chegando o evento do Chamar Amigos de Volta, que você pode estar ganhando até 19.999 diamantes, abrindo as caixas que você for pegando, tá? Então é bem da hora, bem legal. Provavelmente daqui para o meio da semana esse evento já vai estar chegando para vocês, fechou? Bom, além disso, né, rapaziada, vocês sabem que tá chegando aí o Mundial, né, rapaziada? O Mundial do Free Fire, né? Tá chegando aí o grande dia, pra Garena, né? Mandar aí para chegar, né? Na real, para acontecer o Mundial. E a Garena já começou meio que mostrar aí os possíveis prêmios aí da final, né, rapaziada? Bom, provavelmente possa ser que chegue aí, rapaziada, um codigão, né? Mais uma vez um codigão aí especial, né? Assim como teve na LBFF, que acabou que a gente não conseguiu ganhar, né? Mas aí possa ser que chegue agora do Mundial e com recompensas como cubo mágico ou salas premiadas, né? Os cartões de salas, tá? Ou possa ser que seja as salas vermelhas, que é a nova sala do Free Fire, ou as salas em amarela, né? Possa ser também que a sala amarela chegue também em um eventozão aí de graça para vocês. Sim, a salas em amarela, aí o cartão de sala, possa ser que ela chegue em um evento totalmente de graça para vocês no Free Fire, tá? Nos próximos dias, fechou? Então, possa ser que seja como recompensa do Mundial, ou possa ser que chegue em outro evento aí totalmente de graça para vocês o cartão de sala, tá? Bom, por que eu tô falando isso? Porque na gringa acabou chegando aí, na gringa tá rolando um evento que você pode estar ganhando aí caixas de diamante, cubo mágico, né? Fragmentos de cubo e também salas personalizadas totalmente de graça, tá? Então, meu parceiro, é muito evento chegando para vocês, tá? Bom, eu queria falar também que chegou aqui no Free Fire hoje o Royale do Dia das Mães, tá? Você pode estar pegando aí, né? Óbvio, com diamante aqui, né? Você pode estar pegando as skinzinhas aí, ou pegando os tokens para trocar pelas skins, né? Além das skins, ó, tem várias skinzinhas bem da hora. Isso aqui eu peguei na minha live lá na Buia, então se você não assiste as lives, vai assistir lá, tá? Que é live todos os dias pra vocês lá, e mano, as lives tá bem da hora, tá gemando conta, tem codiguinho, tem muita coisa pra quem for assistir. E ó, eu quero ver geral comentando lá, vindo do YouTube, vindo do vídeo, quem
quem for lá e comentar que foi, veio do vídeo, né? Que comentar na minha live da buia, eu vou estar aí mandando código e dando presente também pra vocês, tá? Bom, além disso, vai já chegando aí o novo Diamante Royale nessa nossa quarta-feira, né? Daqui a 26 horas. Quarta não, de quarta pra quinta, na real, né? Vai estar chegando o novo Diamante Royale, a skin feminina, pra vocês no jogo, tá? Bom, rapaziada, de resto é isso, tá? Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o likezão. Tô ao vivo agora lá na buia fazendo livezinha pra vocês. Quero ver geral colando lá. Fechou, tropa? Então é isso, rapaziada. Aquele abraço, valeu, falou e fui!